trilha, olho inchado, ferrado. Começando a trilha, 4h30 da manhã, vamos pro Taipabo Sul. Já fizemos o cadastro. Vamos subir. Olha lá o vídeo. Um pouquinho frio. Não dá pra ver nada. A lua tá aqui na Pedra do Grito. O Getúlio tá ali já. Agora é 6h16, já estamos aqui no Getúlio. O sol já tá querendo aparecer. É pra nascer perto das 7, certinho. Atrás ali do Taipabo Sul, Ferraria. Partiu então, Taipabo Sul. O sol já nasceu aqui no Getúlio. Partiu Taipabo. Tá tudo úmido, tudo molhado aí da manhã. Mas tá bom. Olha lá, mais uma vez. Ali tá a Itapiroca, ali o Caratuva e lá o Taipabo. Caralho! Mais coisa, cara? Ai, acho que não. Porra! Galinha ali? Galinha safada! Também, né? Fui... Esse que é o foda, né? Esse que é o foda, não olhei pro chão. Tá filmando. Acabei de cair. Aí, chegamos na bifurcação. Nós vamos pro Taipabo Sul. Aqui tá dizendo que tem mais 4 horas. Nós vamos pra esquerda. Direita, Pico Paraná e Itapiroca. Aqui é o Rio Seco, que fala. Fitas amarelas lá, vai pro Caratuva. Ali tem uma fitinha azul. Vai pro Taipá. Então nós seguimos pro lado esquerdo. A trilha pro Taipá já é bem mais fechadinha. Aqui pro Caratuva. Aqui já tem uma subida boa. Continua a trilha, já faz aqui uma meia hora. Estamos caminhando. A princípio umas 2. Vou chegar até o cume. Por enquanto tá tranquilo. Tá bem marcada. Cheia de fitinha azul. Só ficar atento a essas fitinhas aí, boa. Tem uma subidinha chatinha, tudo molhado. Mas tá legal. Uma partezinha aqui bem
chata, cheia de raiz, pronto para escorregar. Aqui não dá para filmar não. Bastante raiz. Outra coisa. Trilha bem fechadinha aqui. O sol tá apontando. Ah, aqui abriu um mirante. Já subimos bastante. Eu acho que o Getúlio tá pra lá, cara. Quer, né? Pra cá. Que massa. Acho que falta mais uma hora e meia, mais ou menos. Ah, chegamos aqui num ponto que tem lugar pra acampar. Mas não é o cume. O cume é lá. Olha o Pico Paraná, visada daqui, hein? Coisa mais linda. Nossa, olha só, cara. Puta que pariu. Olha só. Não, ali. Caratuva. Pico Paraná. Estava ali naquela pedra, falso cume da Taipá, Bussu. Subimos esse tanto aqui, o cume está ali para cima. Mais uma área de camping. E ali, caixinha. Muito bem, muito bem. Pelo GPS, não sei se dá pra ver aí, mas deu 5 km e 400, elevação 1735. E é isso aí, chegamos aqui na trilha pro Taipá. É uma corda. O Julião já tá milhão. Boa. Olha aí, ó. Agora chegamos no cume do Taipá. Lá. É o Taipá Bussu. Aqui é o Taipá. Não tem caixa de cume. Aí chegamos. Voltemos pro Taipá do Sul. Agora descansar um pouco. São 10 horas da manhã. Viemos rápido, hein? Caramba. Assinar o livro. Comer alguma coisinha, tomar um café.